Vai comer. Também de amanhã. Com criança. Vai mandar, já vai mandar. É maquete. Eu sei da escola, eu vou ver se eu não mando fazer pra ele. Dor no braço. Que é seu? Nossa, eu rabo seu braço. Mas eu já sei, eu não sei. Mas o meu não é. Eu trabalho mais questão. Eu estou sem fazer porque estou sem nível. Eu montei aqui a tendinite. Eu estou sem De noite com fome. Daí parece que eu tô dormindo em cima do braço, falei, vamos puxar a dor, mas não é. Eu estou sem a hora de chegar ali, aí começa a dar Ah, me conta doendo. tirando do braço eu quero. Ah, meu Deus. Nossa, você agora dá uma melhorada. É porque tem inflamado. Nossa, pressão, né? Tem. Ah, tem dois aí. Obrigada, amor. Valeu. E aí, como é que tá? Bom. Esse carrinho é bom pra essa linha, hein? Esse carro é bom pra essa linha. Oi? É verdade. Eu gostei daquele que chegou agora, o... tá na linha 9. Ah, eu vi lá. É o 2001. De todos. Chegou mais um lá também. Mais um? Aham. Mas é... daqui... Esse pinta ele, né? Aham. É. Eu vi lá, foi ontem. Tava pintando ele lá. Primeiro pinto de branca, depois vem... É, depois vem a faixa. É. Mas chegou mais um pequenininho. É desse aqui. Ah, desse aqui? 2022? Aham. Ah, aí é bom, hein? Aí passou, vai passar dois urbanos pra... Escolar. É. 1001, 1002. Ah, tá. Eu vi que eles sumiram mesmo. É. Eu vi que eles deram uma sumida mesmo. Eu achei que ia o 11h30. Ah,
Ele deu uma sumida, agora ele tá na 18, eu vi, e hoje ele tá na 18 agora à tarde. É. Eu vi ele na 18, foi ontem. Com o Thiago. Eu fiz um reforço da nova. Ah, é? À tarde peguei aqui. Aham. Pra ter a escala ali, a nova mesmo. Não sobrou amanhã. Ah, entendi. Você mexeu com onda, eu não mexi não. Oi? Eu nunca mexi com ônibus não. Eu também não, amigo. Eu também é a primeira vez. Trabalhei na Copa, tem 5 anos. Esse é a motor de caminhão lá? Aham. Ah, Saí de lá, aí eu tentei o Carnaval. Deu certo, eu tentei que deu certo. ah, tá. Entendi. Mas gostoso, meu. É. É melhor do que caminhão. Ah, eu também. Gostoso. É. Caminhão eu nunca fui fã, não. É, né? Meu negócio sempre foi ônibus mesmo. Certo. Que é paixão desde criança. Ah. Você trabalha junto com seu sobrinho? Oi? Você trabalha junto com ela? Trabalho, tô sobrinho lá na Marluvas. Falou mesmo. É. Ele falou do você, ele falou do Ronaldo. Ah, O Ronaldo tá lá mais não, né? não. Já vai demorar agora. Ah, Vem, já vai chamar ele. vai chamar ele de volta? Aham. Ah, Porque tá faltando 4 motoristas lá pra escola. Vai passar 4 pra cada linha. ah, tá. Entendi. Hoje ele deu no 1402. 1402? Então é bom mesmo. Passado, chegava retrasado, Ah, era na linha, tá com o rapaz lá, ah, os caras colocou o primeiro de Titanic. Titanic? Ei, meu bicho é grande, ó. É verdade. É porque que com 16 que carrega muita gente, tem que ser carro grande mesmo. É, e forte, viu? É, eu já andei nele já. Porque carro anda, viu? O Surbalmo é o carro mais maior que tem. É. Igreja Santa Fé, gente.